Hoje eu estou aqui na casa do meu pai e hoje é segunda, hoje é Fim de semana. Fim de semana e hoje eu vou morar na casa do meu pai agora. E a minha cachorrinha Gente, ela tá um pouquinho suja, mas tudo bem. A minha cachorrinha só tá um pouquinho suja porque ela gosta de mim. Ela já tá me mordendo. Mas tudo bem, né? A gente vai descobrir qual modelo. Dá um like aqui e se inscreve aqui no canal, que eu esqueci, né, gente? E agora eu sou um elefante. Gente, pai, filma aqui. Pronto. Então, gente, corram aqui no meu canal que eu vou mandar e não perca nem o próximo vídeo. Que eu vou mandar essa moeda mágica para todos os vídeos e todo mundo. Não é slime? Slime para todo mundo ver o meu canal. Todas as crianças. Todas as crianças, a Esther, Fala o nome das amiguinhas. a Gabi. Então, gente, aqui tem um telefone. Espera aí que eu vou falar. Que tá tocando o telefone aqui. Então, não perca o próximo vídeo e eu vou mandar todo o meu canal para todas as crianças do mundo ver. Então, vamos descobrir o personagem secreta. Gente, essa slime é rosa. Então, vamos abrir. O que será Então, que tem gente, dentro da slime? Será? Ai, não sei, né, pai? Vamos. Você vai abrir pra gente ver? Sim. Olha o que você tá encontrando dentro dela. Que legal, uma bolacha. E essa slime é estranha, ela faz o quê? Olha, outra coisa. Gente, eu acabei de encontrar um bichinho. Porque ele tá cheio de slime. Ai, gente, não sai slime. Pai, tira pra mim. Ai, gente, não sei por que. E o que a slime faz quando coloca dentro do potinho? Mostra pra gente ver. Que barulho que faz quando a slime fica dentro do potinho? Ó, gente, eu vou te mostrar. Qual o barulho que faz? É engraçado esse barulho. Ai, gente, eu tô até rindo. Ai, gente, tá muito engraçado. Ai, gente, tá muito engraçado, mas tudo bem. Esse só solta pum. Então, beijo. Fala tchau pra todas as crianças. Tchau pra todas as crianças. Um abraço.